já faz parte do calendário do Rio de Janeiro, do Brasil, o Tace do Douro, do Porto. É realmente imperdível. A gente tem acesso aqui a vinhos que já estão bem inseridos no mercado, mas sempre a gente encontra novidades, gratas surpresas. Os brasileiros hoje, aqui no Rio de Janeiro, podemos dizer que são grandes consumidores desses vinhos e que, né, são muito apreciados, desde os brancos, rosés, tintos e o próprio Porto. Aqui tudo Valado, a gente está fazendo um trabalho inicial aqui, porque a importação é São Paulo, mas é um trabalho que está muito promissor. Os vinhos de alta gama estão tendo uma receptividade muito grande. É um mercado com potencial enorme e onde é preciso fazer ações como esta, de provas, educação, aproximação do consumidor com vinho. Esse tipo de evento é um evento que vem ajudando cada vez mais a divulgar os vinhos portugueses aqui no Brasil, esse especificamente na região do Douro e do Porto, e tem sido de grande valia. Eu acho que Portugal tem estado de parabéns, porque acho que ao longo desses últimos anos vem fazendo um trabalho bastante consistente de promoção dos seus vinhos aqui no território brasileiro. Então esse ano vai ser de 2017. Vai ser o segundo ano, a segunda safra da Boa Vista que nós vamos importar. Então é fazer um trabalho para continuar o sucesso da primeira safra. Vir com frequência, é preciso vir mais vezes. E pronto, e viemos a primeira vez este ano e espero vir nos próximos anos também, porque também é interessante.